nome é X e o nome é X, né? E aí, para poder dar ritmo, eu vou ter que chamar X, tá bom? Só nesse caso aqui para poder dar X. Porque é X com A, fica chá, tuê, tá bom? É só nesse sentido aqui. Mas o nome é X e o som é, tá? Shakuan fica Shakue Shakui Shakuan Shakuan fica Shakuan fica Shakue Shakui Shakuan Shakuan fica. O nome da letra é Z e o som é. Nesse caso também, para dar ritmo na canção, eu vou chamar de Z, tá? Só nesse caso aqui. O nome é Z e o som é Z. Só que para dar ritmo à canção, eu vou chamar de Z. Z.